Salve, salve rapaziada. Iniciando mais um videozão pesado pra vocês. Rapaziada, vamos meter marcha nos trampos aqui, ó. Os trampinhos tá aí. Passei uns dias praticamente sem fazer nada aí. Ontem também tava chovendo, tava foda. E era pra não ter pintado aquela caixa Bob ali. Essa dali eu vou lixar ela, vou pintar tudo de novo. Porque eu não gostei da pintura dela. O rolinho que eu pintei, mano, tava muito zoado, rapaziada. Então ele tava soltando uma lã. Aí não ficou aquela pintura da hora. Então, aí eu vou lixar ela todinha e vou bater um spray por cima, tá? Pra ela ficar top. Beleza? E depois vamos fazer a listra vermelha. Vamos que interessa, rapaziada. Tá ali as cornetinhas. Depois nós vamos estar pintando aquela régua ali também. Fazendo a moldurazinha do lado lá que ficou faltando. E aqui, rapaziada, um videozão de hoje aí eu vou mostrar pra vocês aí como nós vamos fazer uma régua pra corneta e tweed, tá, rapaziada? Então aqui eu já fiz a demarcação do tweed aqui, ó, e do cone. Essa bola de dentro aqui, ó, que nós vamos recortar. Essa daqui também. E aqui a moldurinha que nós vamos fazer, tá? Pra ficar mais. Como é que fala? Um pouquinho diferenciado, né, rapaziada? Para dar aquela, para não ficar retona, velho. Aí o que acontece, rapaziada? Ah, é só para uma corneta e um tweed? Não, nós vamos fazer a régua dupla, tipo, nós vamos fazer uma e aqui e nós vamos fazer mais outra, separada, entendeu? Só que no sistema você vai usar uma de um lado, uma do outro. Aí o que é que acontece? Nós vamos recortar aqui tudo certinho, deixar ela já no esquema certinho e daí nós só vai vir copiando, riscando na madeira de baixo. O buraco aqui, a moldura, e depois só recortar a outra para poder ficar igualzinha, tá, rapaziada? Então, já senta o dedão no like aí, você que não é inscrito, se inscreve no canal e vamos meter marcha nos trampos aí. E eu vou furar ela aqui primeiro, rapaziada, com a furadeira, para tá fazendo recorte com a tico-tico, aqui também. E daqui nós só vai fazer com a tico-tico, beleza? Então, eu vou fazendo essa daqui primeiro e depois eu vou mostrar para vocês como que ela vai ficar, tá? Daí depois que ela tiver toda. Depois que ela tiver completinha, o que que acontece? A gente vai botar ela em cima dessa daqui, do jeito que tá aqui. E vamos remarcar o buraco, remarcar aqui também. E fazer esse mesmo desenho aí, beleza, rapaziada? Então, eu vou fazer nela primeiro aqui, depois vocês vão ver, beleza? Vamos que vamos. Tá aí, rapaziada, ó. Já feita a reguinha, tá? A gente vai colocar o pezinho dela aqui ainda. A gente vai colocar, tipo, a mão francesa aqui no meio, pra não poder ela entortar, né? Se o cara colocar, se ele colocar jarrão, corneta grande assim, ó, ela não entortar, tá? Mas por enquanto aqui eu tô mostrando pra vocês como é o molde, pra vocês poderem fazer primeiro. Depois vocês cortam um pedacinho de madeira, colocam embaixo aqui. Eu vou mostrar pra você depois, mais pra frente. Assista o vídeo aí até o final. Aí aqui agora, a gente vai colocar ela aqui, ó, certinho, tá? E vamos copiar o outro pedaço que a gente vai fazer, tá? Pra ficar igualzinha a essa daqui, beleza? Então, fortalece nós no like aí, você que não é inscrito, se inscreve no canal. Eu vou fazer a cópia dela aqui, vou recortar e quando ela estiver bonitinha desse jeito aqui, eu vou mostrar pra vocês, tá? Porque daí eu vou mostrar pra vocês o pezinho que nós vamos colocar, pra ela não tombar, né? Pra parafusar. Vamos colocar a mãozinha, tipo uma mãozinha francesa também, beleza? Então acompanha o videozão aí até o final e vamos que vamos, galera. Tá aí, rapaziada, ó. As reguinhas pra corneta aí, ó. Do jeito que vocês estão vendo aí, ó. É, da última vez que eu gravei pra vocês aí, tava falando colocar o encosto aqui atrás, ó. Com a mãozinha francesa. Coloquei nas duas já, coloquei com grampo, tá? Na grampeadeira, aqui na frente aqui dá pra vocês verem. Então tá aí, agora nós só vai fazer a parte da pintura, tá? Ela vai ser preta, chapiscada de branco, tá? Então é isso aí, rapaziada, já fortalece nós no like aí, você que não é inscrito, se inscreve no canal e vamos que vamos. A régua vai ficar top depois de pintada, tá, rapaziada? Depois que pinta dá uma diferença grande, mano. Beleza? Então tá aí, ó, emacei a cabecinha dos parafusos, lixei e agora nós vamos meter marcha. E ela vai fazer parte dessa caixa aqui, ó. Beleza? Grave de 18. Provavelmente ele vai usar nas lateral, uma de um lado, uma de outra, porque ele quer usar o tampão original do carro na parte de cima, beleza, rapaziada? E logo mais vai vir mais vídeo pro canal aí pra vocês aí. De sobre caixa, tá? Começar com os trampinhos pra fazer aí. Médio de 10. Agora eu postei um médio de 8. Médio de 10 e outro grave de 18. Ultimamente tá aparecendo só o grave de 18 pra nós, tá, rapaziada? Já é a terceira que tá aparecendo já. Vamos meter marcha aí. Eu vou mostrar pra vocês depois de pintada. Vamos que vamos. Tá aí, rapaziada, ó, as reguinhas como é que ficou aí, ó, mostrando pra vocês aí como é que ficou, tá? Aí como é que ficou as reguinhas aí, ó, as duas conforme a caixa, tá vendo aí, ó? Vou botar aqui no chão pra vocês verem melhor. Agora é só pôr no lugar, rapaziada, e pôr pra tocar. Tá vendo? Duas conectas, dois tweets, porém ela pode ser usada invertida aí, ó. Né, rapaziada? Porém, ela pode ser usada assim ou então de modelo diferente, uma de um lado, uma do outro, tanto faz. Aí é de acordo com o cliente. Beleza? Levanta do chão, pai. Aí, ó, aqui, ó.
combinando com a caixa, tá? Tá aí, ó. Combinando junto com a caixinha. Tá, o gravo de 1200 mm aí de 18. E as reguinhas pra corneta aí, combinando com a caixa. Beleza, rapaziada? Porém, ela ficou um pouco mais chapiscada do que a caixa, né? Vocês viram aí, ó. Ela ficou um pouco mais chapiscada. Não sei se é porque eu pintei ela hoje. O branco tá mais forte. Porém, eu acho que é porque ela tá mais chapiscada mesmo. Tá aí, rapaziada. É isso aí. Só fortalece nós no like aí. Se que não é inscrito, se inscreve no canal. Tamo junto e vamos que vamos. Aí, ó. Valeu!